encerraremos com a diplomação do senhor eleito prefeito do município, Carlos Alberto de Matos Botelho. Assim como a diplomação do senhor eleito vice-prefeito do município, Antônio Marcos de Oliveira Costa. Agradeço as ilustres presenças, desejo também um bom final de ano a todos e declaro encerrada a cerimônia de diplomação dos eleitos do pleito de 2016.